Olá, seja bem-vindo ao canal. No vídeo de hoje, eu vou compartilhar com vocês 10 curiosidades interessantes sobre cachorros, que talvez você ainda não conheça. Vamos lá? Curiosidades sobre cachorros e seus sons. 1. Curiosidades sobre o olfato canino. Você sabia que o olfato de um cachorro é cerca de 1000 vezes mais potente do que um ser humano? É por isso que eles são tão bons em farejar e identificar odores. Número 2. Curiosidades sobre a visão dos cachorros. Os cachorros não enxergam em preto e branco, como muitas pessoas acreditam. Na verdade, eles enxergam em tons de azul e amarelo. Curiosidade número 3. Curiosidades sobre a raça dos cães. Você sabia que existem mais de 340 raças diferentes de cachorros, reconhecida pela Federação Cineológica Internacional? Número 4. Curiosidades sobre o latido. Os cachorros latem por diversas razões, como para se comunicar como outros cachorros ou para chamar a atenção de seus donos. Alguns cachorros podem até mesmo imitar o som de sirenes ou outros ruídos. Número 5. Curiosidades sobre a saliva. A saliva dos cachorros possui propriedades bactericidas, o que significa que ela pode ajudar a prevenir infecções. Número 6. Curiosidades sobre a audição. Os cachorros são capazes de ouvir sons que estão além do alcance da audição humana. Eles podem ouvir sons em faixa de frequência que vai de 67 a 45 mil Hz. Número 7. Curiosidades sobre a personalidade. Assim como seres humanos, cada cachorro tem sua própria personalidade única. Alguns cachorros podem ser mais energéticos e brincalhões, enquanto outros são mais calmos e reservados. Número 8. Curiosidades sobre a idade canina. Para calcular a idade de um cachorro em anos humanos,
é como multiplicar a idade do cachorro por 7. No entanto, essa fórmula não é exata, já que a expectativa de vida dos cachorros varia muito de acordo com a raça e o tamanho. Número 9. Curiosidades sobre a cauda. A cauda dos cachorros é uma importante ferramenta de comunicação. Ela pode indicar se o cachorro está feliz, assustado, agressivo ou curioso. Número 10. Curiosidades sobre a inteligência. Algumas raças de cachorros são mais inteligentes do que outras. Por exemplo, o Border Collie é considerado uma das raças mais inteligentes e é frequentemente usada para pastoreio de ovelhas. E aí, gostaram das curiosidades sobre cachorro? Espero que tenham aprendido algo novo. Se gostaram do vídeo, não se esqueçam de deixar um like e compartilhar com seu amigo. Até a próxima. Tchau, tchau!